Sejam bem-vindos a mais um Dia da Comunidade, pessoal. Dessa vez o Dia da Comunidade daquele que gosta de ajudar a natureza. Timbur, que gosta de reconstruir as casas e as florestas dos humaninhos, não é mesmo? O Pokémon muito prestativo, pra você que não sabe, dá uma pesquisada, porque é mais ou menos assim a historinha dele, tá? Começamos o Dia da Comunidade, estamos aqui com a galera aqui, já tá reunida pra gente fazer o Dia da Comunidade do Timbur. E a gente tem alguns spawns aqui. Mas antes, vamos ativar Mega Evolução e ativar tudo que a gente tem direito aqui também, não é mesmo? É verdade. Lopunny, venha pra Mega mim. Mega Blaziken. Pode ser também. Eu vou fazer uma Mega Lopunny aqui, né? Vamos lá, Mega Evolve. Ih, não tem Mega Energia. Não tem Mega Energia. Ou é essa daqui que eu faço? Ah, não, é a outra, moço. É a outra, me enganei. Mas é essa daqui que eu faço. Só que aí não vai cobrar nada de Mega Energia e a gente vai fazer uma Mega Energia com lacinho, né? Mas infelizmente o lacinho some. Eu não sei onde é que ela guardou, não, gente. Mas enfim. Vamos fazer a Mega. Já fizemos a Mega. Agora a gente vai ativar Star Piece. Vai ativar o incenso. Vai ativar o Star Piece. Moisés já chegou aqui pra jogar com a gente também. Vamos ativar o Star Piece. E vamos ver o que brilha pra gente aqui, né? Não brilhou primeiro. Eu não tenho o Shine dele, então eu preciso de 3 pra fazer a família. Não. Não. É, costuma não brilhar aqui, né? Mas enfim, vamos tentando aqui. Não. E o último aqui. Também não, não é mesmo? Temos a missão aqui na aba especial, né? Que eu comprei essa missão aqui, né? Infelizmente. A gente precisa fazer 5 nice bolas boas, né? Capturar 15 Timbur e dar 10 power up, né? Vamos pegar um shine ou capturar alguma coisinha e a gente já volta. Primeira parte da missão a gente vai concluir agora dando power up nesse galei de 96%. E pra você que assiste o meu canal, vocês já sabem, né? Vazamentos apontam que Mega Galei estará chegando em breve no Pokémon GO, não é mesmo? Completamos a primeira parte, não peguei Shine ainda. Vamos passar pra segunda parte aqui da pesquisa. O bom que o jogo nem tá travando, beleza? E vou pegar a nossa primeira recompensa aqui de Timbur da missão, que não é Shine e é horrível também, não é mesmo? O pessoal vai chegando aí, já vai chegando pra gente fazer o evento. Vamos pegar aqui o primeiro, eu não estou com Fast Cat ativado aqui, né? Porque eu estou com uma mão aqui jogando, né? Beleza? Vamos passar pra próxima etapa aqui da missão e ver o que a gente tem pra fazer aqui, né? E não brilhou! Prontinho, capturei aqui o da missão e agora a gente vai passar para a próxima etapa aqui. O professor tá falando um monte de groselha aí, eu não quero nem saber. A gente tem que transferir 10, capturar 15 Timbur e evoluir 3 Timbur. Tá parecendo um Timbalada, porque o tanto de Timbur que eu tô lendo aqui tá difícil, hein? Prepare 200 doces. Meu Deus do céu, eu não vou nem trocar esse trem, evoluir e gastar pra caramba. Brilhou alguma coisa aqui? Obviamente não. E temos um balão aqui que tá me incomodando, meu toque tá ativando. Eu ia clicar nele e ele fugiu, né? Jogo ruim. Segunda aba aqui da pesquisa terminada, concluída, né? E vamos ver se eu vou pegar um Shine, porque eu não peguei Shine até libera agora. Libera o Shine, Antique. Exatamente, libera o Shine, né, Antique, que eu tô querendo pegar o Shine dele aqui. Eu não tenho registrado não, hein? Olha, não brilhou e veio ruim, que eu sei que é 567, se eu não me engano, que é o 100% da missão, né? Esse aqui é horroroso. Nunca aprendi a fazer Fast Cat. Beleza. Opa, calma aí que apareceu um do incenso. A gente pula um pouco a animação e clica no do incenso. Não brilhou. Agora a gente vem, volta as atenções aqui pra missão que não quer pegar. Beleza, vamos lá. Não brilhou. Não brilhou. 552, já é um pouco melhor, mas não quer dizer muita coisa também. Temos muitos cliques pra fazer aqui agora. 98? 91. 916. Tá. Vamos pegar aqui os Timbur aqui, mas antes deixa eu ver o que tem que fazer na terceira etapa aqui. Vamos lá. A gente tem que fazer o quê? Fazer 3 Great Ball. Capturar 15 Timbur e evoluir um Gurdur, né? Vamos fazer Shine Check aqui, porque vai brilhar agora, hein? Brilhou! Brilhou lá? Oxa, Thiago pegou o Shinezinho ali, eu não peguei nada ainda, né? Vamos lá. Mais um clique. Nossa senhora, eu tô azarado, hein? Hoje, você não pegou... Mas você pegou Shine, pegou não? Não. Nenhum. Brilhou! Eu falei que ia brilhar, rapaz! Aqui entende! 1020 de CP, beleza. Vamos lá, errei o ciclo, mas enfim. Nosso primeiro já fugiu? Tá aqui.
Um, dois... Fugiu? E não fugiu, ficou. Beleza. Vamos avaliar isso aqui. Ó, duas estrelinhas, tá ruim não. Vamos continuar que a gente tem que terminar a próxima etapa aqui, número 3 da pesquisa. Completamos, praticamente, né, completamos nossa etapa 3 aqui, mas veio o quê? Veio um XXL no incenso, olha que coisa maravilhosa pra eu disputar com os coleguinhas nossas vitrines ali, né? Vamos lá. Deixa eu ver se isso aqui é grande o suficiente pra ser o meu, o maior, É o maior. É o maior, exatamente, então... É maior do que os meus ainda. Muito bom, deixa eu ver se esses aqui brilham, porque depois daquela hora que brilhou, não peguei shine não, tá, galera? Beleza, não brilhou, e esse bidufe avulso aqui também não brilhou. Vamos fazer a evolução aqui do Timbur, né? Pra última forma dele, que vocês já vão descobrir qual que é. Eu vou evoluir o meu shine aqui, porque a missão tá pedindo pra evoluir um gordo para concreto. E aí a gente vai evoluir pra concreto agora, tá? Eu fiz uma troca aqui, né, com o Wallace, porque pra gente evoluir de graça, né? Porque de graça até injeção na testa, vamos lá. Ou concreto na testa, né? Tanto faz. Vamos lá, vamos evoluir de grátis aí, né? Topzera. Agora eu ainda preciso de mais dois Timbo Shine pra gente completar a família, o que não está acontecendo, já que Thiago tá roubando todos os meus Shines. E eu não peguei nenhum até agora. Você não conta, você é golpinho de leite. Ah, não pegou Shine, Thiago pegou todos os Shines ali. Hacker, delete ele. Muito errado. Beleza, evoluindo. Tô usando meus indecisos de novo. E agora vamos completar a missão especial. Ah, isso, rapaz. Remove a missão mesmo que eu quero. Um XL o meu, 77 centímetros. Meu 0,98, muito bom. O meu muito é bom. XL, o seu é XXL. Exatamente. Esse aqui é um gordo, né? Não é. É um Timbur também. É o próximo que é um gordo, né? Beleza, capturamos aqui. E agora a gente vai recolher o próximo aqui, que deve ser um gordo, né? Que é a evolução do meio aí, né? Beleza. Um radar rocket, que é padrão nessas missões, e aí pronto, nosso querido amigo com o nariz de palhaço aparece aqui pra gente, né? Excelente com a mão? Errei, mas enfim, né? Eu acho que vai pegar, e a chuva também, eu acho que vai pegar nós, hein? Porque tá ventando estranho. Se chuva, você deleta o chumbo. Não, tem que deletar chumbo, o que, rapaz? Promessa é dívida, é bom, rapaz. É bom? É o lixo! E vamos passar pra última etapa aqui, que é... Só coletar, né? Só coletar. Alguém quer segurar a câmera pra mim? Segura pra mim, Wallace, por favor. Eu vou coletar aqui pra gente fazer as capturas mais rápido possível aqui, né? Porque eu não quero molhar. Beleza, temos pessoas pegando shine. Eu peguei só um até agora. Vamos lá. Tá com sorte ainda, gente. Não brilhou na missão também. Olha que maravilha. Não, tô com muita sorte. Eu peguei um só. Beleza. E agora vamos pegar o concreto aqui, que é a última evolução aqui do Timbo, né? Concretão aqui da massa. E eu não sei qual que é o IV bom, o CP bom disso aqui. Errei o ciclo. Pronto, agora sim acertei excelente. Depois que a gente acostuma, o excelente fica muito fácil, né? Beleza, 1, 2, 3, capturado. Deve dar quase 50 doces, mais ou menos. Deixa eu ver se é isso mesmo. E 47 doces. Deixa eu avaliar para ver se isso aqui é bom. Não é bom, mas concluímos a pesquisa aqui. Não temos mais nada na pesquisa. Agora a gente vai completar os Shines e já a gente volta, porque eu quero completar a família Shine, né? Bora! Olha só quem brilhou aqui! Brilhou de missão! Nosso segundo Shine. Falta só um pra gente completar a família do Timbalada aqui, né? Beleza? Vamos lá capturar. Eu sei que o IV não é dos melhores. Brilhou! Né? Aê, pô! Brilhou de missão pro Wallace também. Aí sim, hein? Deixa eu avaliar. Quase o 10-10-10, mas tudo bem. É o nosso segundo Shine. Vamos fazer um Shine Check antes de encerrar esse take aqui. Vai brilhar o terceiro? Brilhou! O terceiro! Pronto! Acabou o evento, a gente pode puxar o carro e ir embora pra casa, né? Os cachorros pegam nós. Exatamente, ó. Não quero molhar. Então... Família feita aqui, já tô satisfeitíssimo, né? Pra quem não tava pegando nada, 2 horas e 35 da tarde, família completa. E o IV, aquela porcaria de sempre, né? Tem mais algum pra eu clicar aqui? Tem mais um. Brilhou! Abriu a porteira. Abriu a porteira. Foi só pegar o concreto e começou a brilhar o fio. Exatamente. Depois que eu peguei o concreto, menino, o Sui ficou bravo e veio tudo atrás pra ver o que tinha acontecido com o pai, né? Beleza, quarto Shine aqui e contando. Vambora.
Bora que o pau tá quebrando, literalmente, porque o Timbo tá segurando uma madeira ali. E aí o Petilio não vai brilhar, né? Lógico, né? Agora sim, podemos continuar. Fechamos o nosso dia da comunidade do Timbor aqui, pessoal. É claro que eu não joguei o evento todo, mas tô trazendo a gameplay rapidinho aqui pra você, do tanto que a gente aproveitou o evento aqui, né? Pegamos 11 Shines do Timbor aqui, o Whirlpool eu peguei ontem, então não tá contando aqui ainda. E, por incrível que pareça, nosso amigo Matheus deu sorte pra gente, a gente conseguiu pegar um Shine 98, que eu vou evoluir aqui, esse monstro sagrado aqui, né? Agora eu preciso juntar doce GG, doce XL, pra gente conseguir upar ele até os 50, né? Coisa que eu não tenho ainda. Eu vou fechar esse vídeo, vou continuar jogando e com certeza eu devo estar lá esse bichão no 50. Espero que você tenha tido muita sorte aí, que tenha pegado bastante Shine, né? Vamos estar lá esse bicho aqui no 50. Daqui a pouco, né, a gente vai tentar pegar o 12 GG e vamos evoluir primeiro aqui pro concreto, porque esse concreto aqui vai bater demais na cara dos coleguinhas, hein? Vamos lá, evoluindo aqui pra última forma, concreto aqui que foi na praia, pegou um sol, não usou protetor solar, por isso que ele ficou todo vermelhão assim. E aí eu vou mostrar pra vocês que é 98%. Espero que vocês tenham gostado dessa gameplay rapidinha. Espero que vocês tenham pegado bastante Shine aí, né? A gente reuniu aqui na praça, Tiradentes, em volta aqui de Teoflotone aqui. Vocês já sabem, já conhecem. Eu vou ficando por aqui. Vejo você no próximo vídeo live gameplay. E até mais. Fui!